Os tempos mudaram. Aqui estou eu usando máscara e provavelmente aí está você também usando a sua máscara, ou você ainda vai usá-la neste dia. Uma pandemia chegou até nós. Pandemias chegam. Pandemias se vão. Mas a verdade é que, em meio a uma pandemia, precisamos enxergar e reconhecer Jesus. Precisamos enxergar Deus. Será que isso é possível? Eu quero dar as boas-vindas a você, para mais um H11. Vamos falar sobre um momento difícil que alguém estava vivendo e reconheceu a voz de Jesus. É muito bom estar com você outra vez, porque Deus está aqui. Deus está aí. Nós terminamos episódios excelentes sobre Josué. Mas ficaram lições tremendas, uma delas, a permanência e a validade do carmesim, da fita, representando exatamente o sacrifício de Cristo Jesus na cruz do Calvário. A ordem foi: Raabe, não esqueça, coloque um fio escarlata na sua parede de alto, abaixo, em frente à sua casa, e você será salva. Eu achei incrível. Estudando aqui, eu já tinha lido isso, não sei, eu não vou dizer quantas vezes, mas talvez dezenas de vezes, ou até uma centena de vezes, quem sabe, essa história de Raabe. Mas desta feita aqui, estudando para conversar com vocês no H11, realmente eu fui tocado. Como houve uma representação poderosa do sacrifício de Cristo, do sangue de Jesus, naquele dia, lá em Jericó. Quando Jericó estava prestes a ser derrubada, algo extraordinário acontece, aparece uma fita escarlata ou carmesim, enfim, aparece uma fita mais ou menos com esta cor em frente à casa de Raabe. Eu disse para vocês, passaram-se os episódios, mas ficaram as tremendas lições. Cada vez que você me ver aqui no H11, a partir de agora, utilizando esta fita escarlata, esta fita, você vai lembrar da fita escarlata em frente à casa de Raabe. E como o Senhor nos disponibiliza o sacrifício de Cristo e o seu sangue para vencermos. O texto de João, capítulo 20, é muito precioso porque apresenta a ressurreição. Jesus vencendo a morte. E é aqui, no capítulo 20, que, no verso 15, eu encontro o próprio Jesus falando com Maria. Coloque-se no lugar de Maria. Ela estava vivendo uma pandemia muito pessoal. Os tempos haviam mudado de uma hora para outra, ou em 3 dias. Tudo havia mudado. Ali ela estava triste, abatida, agonizando porque Jesus havia sido morto. Observem: mulher, por que está chorando? Quem você está procurando? Pensando que fosse o jardineiro, ela disse: se o Senhor o levou embora, diga-me onde o colocou e eu o levarei. Jesus disse: Maria. Então, voltando-se para ele, Maria exclamou em aramaico: Rabone, que significa mestre. Pronto. Acabou-se a pandemia. Acabou-se a tristeza. Acabou-se a indecisão. Acabou-se a insegurança.
Jesus estava ali. Maria? Rabone! Bastou Jesus pronunciar o nome de Maria. Claro! Para que ela o reconhecesse. Para que ela soubesse que ele estava vivo. Como ele está vivo agora. E ele está pronunciando o seu nome. Sim, ouça pela fé. Jesus está pronunciando o seu nome. Jesus, nós te agradecemos porque tu disseste ao Pai que estavas à disposição para ser sacrificado por nós. Muito obrigado, Jesus, por teu sacrifício. E obrigado por pronunciares o nosso nome. Por nos dares essa certeza de que estás vivo, estás aqui, agora mesmo. Obrigado, Jesus, porque estás com estes que me acompanham em tantos lugares desse mundo. Estás fortalecendo. Muito obrigado, Jesus, porque tu és a nossa força. Eu oro com confiança, te agradecendo, Jesus. Amém. Graças a Deus. Curta o vídeo. Se inscreva no canal, se ainda não é inscrito. Compartilhe, isso é muito importante. Comente com sabedoria. Aproveite a oportunidade. Inspire a vida de alguém. E eu fico por aqui. Amanhã tem mais H11.